just for a minute. I hold on to you before the memory's gone. I remember you. You lit my spirit. You feel higher for what demon. Remember how we set the line. Olá, galerinha do canal, aqui quem fala é Vitória. Ah, maluco, velho, vai se fuder. Estamos aqui com mais um vídeo no canal. Olha o Celio ali, ó. Nossa, Magno. O Aldo. Obrigado. Obrigado. Eu fui jogar ele pra baixo. Eu que não queria falar, mas a gente tinha combinado isso. E aí, galerinha do YouTube? E aí, quem é? Que isso? Que tizu? Oi! Ah, velho. Você tá. Tá em cima da game. Vem, Minato, vem, Minato. Minato, Minato. Puxa, mano, tô muito longe aqui. Opa! Moleque! Salvado. Salve, hein, Minato. Tô de boa aqui. Agora quero ver. Se esconde. Morreu aqui. Não, eu vi alguém falando também, mas não sei quem é. Tá bem, não. Quem que é? Meu melhor amigo. Ficou naquele parma lá. Ai, mas não. Corre não, vem cá, vem. Já ia cair, né, mano? Vagabunda. Pô, mano, você entrou na sala, né? Você já... Te ajuda, Gizu? Não, velho, eu ia matar o ordinário. Ok, tem uma... Caralho, foi. Pode até correr, filhão, mas que você vai morrer, vai. Tchau. Aqui, ó. As paquetas. Puxa da faca. Caralho. O cara tá dizendo que eu pareço. Opa, papi. Acabou, tá ok? Uhul, delícia! Cara, eu não matei um, mano. Tá vindo em mim aqui. O Souza tá na merda, velho. Ah, tá vindo aqui, ó, do lado. Ó. Vem cá, neném, vem! Vamos lá, vem pro Celião! Uhul! Ah. Ai, delícia! Peraí, peraí, o pai tá. Oh, para de me comando. Olha. O dia quase morto. Tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo. Olha isso. Ah, peraí, eu tenho de vida, tio. Não dá não, eu só tem band-aid ainda. É. 30 pandeiros. Caramba, nossa, o Celio quase me matou ainda. 48, né? Nossa. Tá vendo de sobra. Vamos devagar, Tsu. Presta atenção nas contagens, tá? Essa foi a estratégica, hein, Aldo? Eu já sabia que você ia curar. Vem, Tsu, vem. Deixa eu dar uma olhada aí também. Caralho. Ei, ai, desgastou, mano. Não, não tô. O IC tá no arco, mano. Vai, Magno, vamos com ele. Olha o dedo ali. Ah, sai fora, Aldo. Ainda não, tô no level 25. Tô sem carro, só eu, Sérgio. Meu carro aí. Ah, você é muito vagabundo, mano. Ah, agora você vai. Lampra, mano. Não. Ai, pariu. Pula aí, vai. Pula aí. Vou pegar debaixo do nariz dele, ó.
Mano, ele tá ficando muito bravo, bicho. Eu vou pegar de novo. Vou pegar de novo. Nossa, o Demetrio deve estar ficando muito bravo, mano. Caiu de novo na minha TP. Mano, o comandinho, Pega ali, tá morrendo, tá na merda. Você é louca, Juízo! Deve estar muito bravo, mano. Pode pegar aí, aqui.